bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. E eu amo fazer vlog de viagem pra vocês. E dessa vez é mais um vlog de viagem, né, gente? Como vocês viram, estou indo pra São Paulo, né? E, gente, ó, em abril vai fazer 2 anos que eu não fui pra lá mais, né? Então, tô muito ansiosa, já tô começando a arrumar minhas coisas. E vou mostrando tudo pra vocês, né? Vou mostrando a tour. Vou com meu primo, a gente vai de ônibus mesmo. E ele tá na raiva porque os pais deles vão de avião e ele vai de ônibus comigo, porque ele é meu primo e ele vai me acompanhar, porque, né, é sobre isso. Primo é pra isso, né? E eu vou mostrando tudinho pra vocês, vou mostrando todinho o processo, todinho a viagem. E é isso, gente. Sejam bem-vindos a mais um vlog de viagem. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, não se esqueça de curtir, comentar, deixar aquele like e seguir o canal pra me trazer pra cá, tá, gente? Que eu sei que vocês amam esse tipo de conteúdo. Então, já deixa o like aí, que aí eu faço mais vídeos assim, nesse mesmo naipe pra vocês, hein? Gente, tô aqui na função. Tirei todas as coisas do saco da Shein e tô arrumando sem ser fora do saco mesmo. Ali tá creme, essas coisinhas assim de higiene, que eu tô fazendo, né, a função de conseguir caber tudo, né, porque muita coisa. E fora que eu já arrumei esse daqui, ó. Olha o tamanho, gente. A maioria é tudo roupa da Shein. Bom dia, meus amores. É hoje e eu tô ansiosa, gente, mas antes de ir, viajar, eu vou fazer a divulgação, né, que eu sempre faço lá no mercado, tá bem cedinho, mas o mercado já abriu. Aí eu vou fazer uma divulgaçãozinha lá, vou ver se eu vou comprar mais alguma coisa pra levar pra viagem e esperar dar a hora pra mim ir lá pra rodoviária, né, vou tomar um cafezinho antes também. As coisas já tá tudo ajeitada, graças a Deus, já ajeitei tudo. E é isso. Já estamos aqui na rodoviária, gente. As coisinhas estão ali. E a passagem é para 9 horas. Agora já são 9:30 e o ônibus ainda não chegou, né? Estamos no aguardo. Os prós e ruins. Estão aqui esperando. O pessoal foi na feira, que hoje tem feira. O pessoal foi na feira, porque eu acho que vai dar tempo deles ir na feira e voltar, ainda a gente vai estar aqui. E é isso, né? E assim, como é pertinho a rodoviária da feira, a gente só dá um toque, aí eles já estão aqui, já. É isso, guardando o ônibus. E fui, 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 o ônibus, ó. Tchau, vou viajar. Ei, tá bom. Tchau, moço, obrigada. Uma hora, gente, o ônibus saiu 10:03, 10:05, a mesma hora que estava marcado para chegar, a gente saiu, uma hora de atraso. E é isso, partiu SP. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um like, se inscreva no canal e acompanhe a tour aí por aqui por São Paulo, né? Tô querendo muito no Brás, na 25 de março, gente, renovar minhas makes, minhas roupas. Não, roupa nem tanto, né? Porque eu trouxe um monte, né? E achei que também tava ajudando. Mas eu tô muito, gente, muito, muito querendo renovar as maquiagens. E as maquiagens eu prefiro comprar na 25, então... Quem sabe vai ter uma tour aqui no canal, que né, eu indo lá comprar. Então fiquem atentos, deixa o like e se inscreva no canal.